O Cinema Salva é um podcast autoral apresentado por mim, Fábio Salva, desde 2021. Até aqui são mais de 20 episódios, nos quais falo sobre minhas referências pessoais, de filmes, livros e músicas. Eu sou técnico de som direto, produtor audiovisual e pesquisador em cinema. Nesta nova temporada, seguirei abordando minhas referências, com um pouco de cotidiano e pessoas que me inspiram. O Cinema Salva.